Caminhos irregulares que levam a uma propriedade de existência sólida. Uma fazenda que existe há 102 anos, na zona rural de Uberaba. Tem tudo o que se espera de uma propriedade tradicional: casa antiga, mas aconchegante, animais no pasto e fogão a lenha. No domingo, as porteiras daqui estarão abertas para o primeiro circuito regional de turismo rural. Nós temos aqui em Uberaba fazendas centenárias, né? Uma produção artesanal de queijos, doce, cachaça, o artesanato. O circuito é um projeto da Prefeitura de Uberaba em parceria com a Emater e o Sindicato Rural. Hoje pela manhã foi dia de preparar a fazenda para receber os visitantes. Tenda montada, cadeiras disponíveis, mas o mais atraente aos sentidos mesmo está ao redor. Uma região tomada pelas árvores e as curvas características de Minas Gerais. O circuito quer apresentar à população local e também aos turistas os tesouros tradicionais e naturais, que às vezes ficam assim, ó, escondidos na zona rural. E o momento nunca foi tão propício. Por causa da pandemia, sem poder viajar para outros estados e países, as pessoas passaram a fazer o turismo local, conhecendo propriedades tradicionais, produtos artesanais e cachoeiras, como essa aqui, que é a Cachoeira dos Quartéis, que fica bem ao fundo da Fazenda Centenária. As pessoas se voltaram mais para o turismo interno, né? Buscando atividades de lazer voltada para o ecoturismo. Estão buscando vivenciar o turismo de experiência, chegar numa fazenda e ver a produção artesanal do queijo, como é que se tira o leite da vaca. Esse é só o início de um projeto que espera criar um circuito sólido de fazendas e cachoeiras que podem ser exploradas pelos amantes da natureza. No domingo, o evento é aberto à população e gratuito. Os visitantes podem vir de bicicleta, a cavalo, de carro. O trajeto vai ser sinalizado, mas um grupo de ciclistas vai sair da ABCZ no domingo às 6h30 da manhã. Para ficar ainda mais tradicional, a programação inclui a apresentação de um grupo de folia de reis. O café da manhã também está garantido. Né, eles sairão de lá por uma estrada vicinal paralela à Avenida Filomena Cartafina, serão conduzidos pela equipe da Guarda Municipal e as pessoas que vierem de carro poderão vir pela Filomena Cartafina. O mapa já está no Instagram do Circuito Turismo Rural, né?